Ei, meus amores, tudo bem? Tia Grazi, espero que todos estejam bem, se cuidando e se prevenindo e que estejam em casa. Tia Grazi está morrendo de saudade de vocês, doido para estar voltando à rotina de antes, doido para estar voltando para a escola. Tia Grazi preparou uma atividade com muito carinho para vocês. Atividade, a gente vai estar relembrando a letrinha A. E na atividade a Tia Grazi trouxe a letra da música da Dona Aranha. Dentro dessa música vocês vão estar circulando todas as letras As que aparecem na música. Em seguida vocês vão estar pintando somente a palavrinha aranha que aparece na letra da música. Logo abaixo vocês vão estar contando quantas letrinhas tem na palavra aranha e vão registrar o número do ladinho da palavra. E a seguir, na próxima atividade, dentro dos quadradinhos vem os pedacinhos da letra da música da Dona Aranha. E embaixo no quadradinho vocês vão estar desenhando o que está escrito na letrinha da música. E aí, Tia Grazi, espero que vocês façam com bastante capricho a atividade. Que se vocês tiverem alguma dificuldade, pede ajuda à família para estar lendo com vocês, fazendo com vocês. Tia Grazi também quer estar desejando um excelente e maravilhoso, abençoado final de semana. Que vocês fiquem na paz e que vocês se cuidam e se previnem e fiquem em casa. Tia Grazi está morrendo de saudade. Um grande beijo para vocês e fique com Deus. Tchau!